Em uma manhã de quarta-feira chuvosa, a enfermeira Cristina estava atrasada para o trabalho. Ao estacionar em frente ao hospital, avistou uma mulher com capuz preto e uma criança em uma cadeira de rodas. Cristina imaginou que estivessem visitando o hospital. "Pode indicar a entrada?", perguntou a mulher. Após receber a orientação, mudou seu rumo em direção aos fundos do hospital. Ao entrar por lá, Cristina avistou a criança sozinha no terraço, sob a chuva, enquanto a mulher se afastava. Preocupada, Cristina exclamou: "Espere, senhora. O que está acontecendo? Você está deixando a criança?" Tentou alcançá-la, mas não chegou a tempo. A mulher partiu de táxi, deixando a criança encharcada pela chuva. Contudo, Cristina recordou que o taxista era da mesma cidade onde ela já havia trabalhado durante um acampamento. Determinada, Cristina procurou outro táxi. "Ei, senhora, volte, volte." Infelizmente, o táxi sumiu na rua movimentada, deixando Cristina intrigada com o motivo pelo qual a mulher abandonara a criança. Agindo rapidamente, decidiu cuidar da criança e levá-la para dentro do hospital em busca de ajuda. Nos bastidores do hospital, a enfermeira descobriu que a criança era, na verdade, filha da mulher, ao perceber que a pequena chorava assustada com os trovões e relâmpagos. Cristina tentou acalmá-la. "Qual é o seu nome? Por que sua mãe a deixou aqui?", perguntou, abraçando a criança e dizendo: "Não se preocupe, estou aqui com você agora. Você está segura, e nada vai acontecer com você." A menina se chamava Helena e tinha 9 anos. Helena contou a Cristina que sua mãe havia prometido voltar para buscá-la após deixá-la ali. "Ela se despediu de mim antes de sair", disse a menina entre lágrimas. "Estou com medo. Você pode me levar para a casa da minha mãe?" Cristina solicitou o endereço a Helena, esperando encontrar uma forma de ajudá-la a se reunir com sua mãe. No entanto, a criança não tinha certeza e teve dificuldade para fornecer detalhes específicos. "Não sei o endereço exato, mas onde eu moro tem um grande parque e alguns prédios altos. Depois que meu pai morreu, nos mudamos várias vezes e finalmente nos acomodamos em um trailer antigo." Após levar a criança para dentro, Cristina organizou um exame médico para Helena. Durante o check-up, os médicos descobriram que ela tinha uma condição na perna direita que necessitava de cirurgia. Sem o procedimento, Helena enfrentaria dificuldades para andar e dependeria de uma cadeira de rodas pelo resto da vida. "A cirurgia é bastante dispendiosa", comentou o cirurgião. "Já se passaram 4 horas e a mãe não retornou. Não podemos mantê-la aqui por muito tempo." "O que sugere, Cristina?", perguntou ele. Nesse momento, uma ideia ocorreu a Cristina. Ela se recordou de seu irmão Benício, que administrava um abrigo para crianças órfãs. Cristina decidiu encaminhar Helena temporariamente para o abrigo enquanto buscavam localizar sua mãe. Tinha a intuição de que Maria, a mãe de Helena, podia ser de uma cidade próxima, pois reconhecera o mesmo taxista que a havia levado. Esperava poder auxiliá-los a encontrar a mãe de Helena. A menina foi encaminhada para um abrigo, sentindo-se devastada e abandonada por sua mãe, começou a compreender o motivo por trás disso. Enquanto isso, Cristina dirigiu-se à cidade onde imaginava que Maria poderia estar, na esperança de obter pistas sobre seu paradeiro. Ela foi até o ponto de táxi, abordou o motorista que havia levado Maria ao hospital no dia anterior e perguntou: "Com licença, senhor. Lembra-se da mulher com uma criança e uma cadeira de rodas que você transportou para o hospital ontem?" "O nome dela é Maria. Estou tentando encontrá-la", disse Cristina. O motorista respondeu: "Ouvi dizer que ela morava em um trailer antigo perto da rodovia." Cristina dirigiu-se ao trailer para procurar Maria, mas ela não estava lá. Voltou outro dia, mas o trailer parecia ter sido abandonado. Apesar dos esforços de Cristina, não conseguiu localizar Maria para reuni-la com sua filha. Eventualmente, ela começou a aceitar que Helena talvez nunca pudesse retornar ao convívio de sua mãe biológica.
Sentindo grande compaixão pela criança, em um gesto altruísta, Cristina decidiu assumir a guarda legal de Helena e oferecer-lhe um novo lar. Como viúva e sem filhos, Cristina nutria um profundo amor por Helena e dedicava-se integralmente a criá-la, assegurando-lhe todo o cuidado e afeto para proporcionar a melhor qualidade de vida possível. Especial atenção era dedicada para garantir que a menina recebesse tratamento médico e educação de alta qualidade. Ao longo dos anos, Helena desenvolveu um amor sincero por Cristina, considerando-a como sua mãe. No entanto, ela nunca esqueceu sua mãe biológica e frequentemente se questionava sobre o que teria acontecido com ela. Cristina estava determinada a auxiliar Helena de todas as formas possíveis. Ela sabia que a cirurgia para corrigir a condição na perna da menina seria dispendiosa, mas não hesitou em custear do próprio bolso. Logo após a operação, Helena passou várias semanas no hospital, em um período de recuperação e fisioterapia. Foi um momento desafiador para a menina, mas ela sempre contou com a presença amorosa e apoio de Cristina. Finalmente, chegou o dia em que Helena recebeu autorização para tentar andar sem apoio. Sentindo-se nervosa e animada ao mesmo tempo, ela se preparou para dar os primeiros passos. Sentir o chão novamente sob seus pés era algo estranho, e ela estava apreensiva com a possibilidade de não conseguir. No entanto, com o apoio e incentivo de Cristina, Helena deu passos hesitantes, mas firmes. À medida que os dias viravam semanas e as semanas viravam meses, a confiança de Helena se fortalecia. Ela começou a caminhar cada vez mais sozinha, utilizando muletas ocasionalmente para apoio. Com o tempo, Helena expressava sua gratidão crescente por tudo o que Cristina havia feito por ela. A dedicação e o cuidado incansáveis de Cristina fizeram uma enorme diferença em sua vida. Anos mais tarde, Helena, profundamente inspirada pelo trabalho filantrópico de Cristina, desenvolveu uma paixão pelo serviço ao próximo. Optou por seguir carreira na medicina, tornando-se uma cirurgiã cardíaca de destaque, reconhecida como uma das figuras mais respeitadas globalmente. Apesar de seu sucesso, Helena ainda sentia um vazio em sua vida, pois as lembranças de sua mãe biológica continuavam a assombrá-la. Profundamente perturbada, Helena ansiava por descobrir o motivo do abandono, mas hesitava em iniciar essa busca com receio de magoar Cristina, a quem amava intensamente. Ao compartilhar seu desejo de encontrar sua mãe biológica com Cristina, Helena recebeu apoio e incentivo. Querida, você precisa se encontrar e descobrir por que ela deixou. Por favor, faça o que for necessário, disse Cristina com sua voz suave. Com a bênção de Cristina, Helena embarcou em sua missão de localizar Maria na cidade onde imaginava que ela poderia estar. Procurou por semanas até encontrar a mulher em um abrigo para moradores de rua. Isso aconteceu enquanto explorava a área e encontrou fotos da infância de Helena no antigo trailer, com o endereço do abrigo escrito nas costas. Um dia, dirigiu-se ao abrigo e rapidamente identificou Maria trabalhando no local. Maria ouviu uma voz fraca de uma jovem chamando-a, olhou para cima e avistou uma bela mulher, ficou paralisada, olhando incrédula, quando ela disse, "Sou eu, Helena." Chorou enquanto caminhava rapidamente em direção a Maria. Ela não conseguia acreditar no que via. A filha que havia abandonado por estar numa cadeira de rodas agora quase correndo em sua direção. Helena, é você mesmo? Maria disse, muito animada. A jovem acenou com a cabeça, dizendo, sim, mãe, sou eu. Olha, posso andar, correr e até ficar em pé. Parei de usar a cadeira de rodas há muitos anos. Minha mãe adotiva, Cristina, me deu uma nova vida. Maria, surpresa, perguntou por Cristina, e Helena explicou que ela era enfermeira no hospital onde Maria a deixou há 20 anos, a adotou e a criou. Mas por que você me deixou naquele dia? Você prometeu voltar para mim, mas nunca o fez. O que aconteceu? Questionou Helena, com os olhos cheios de lágrimas, ao se lembrar do dia em que foi abandonada pela mãe. Maria lutou para conter a emoção, recordando o momento em que deixou a filha. Sem encontrar trabalho, ela vagou pelas ruas para sobreviver, acabando por morar em um trailer.
A vida a levou para o abrigo quando alguém a encontrou doente e inconsciente perto do trailer. Maria compartilhou com Helena o sofrimento que enfrentou. Lamento muito, minha filha, por ter deixado você para trás. Eu só queria que você tivesse uma vida melhor, mas não tinha meios nem dinheiro para cuidar de você. Minha vida tem sido miserável desde então. Anos depois, um estranho bondoso a encontrou e a trouxe para o abrigo antes de partir. Ele escreveu o endereço do abrigo para moradores de rua no verso de uma das fotos de infância de Helena, esperando que um dia ela pudesse procurá-la. Depois de abraçar Maria com força, Helena reuniu os pertences dela e disse: "Eu te perdoo por me abandonar." Em seguida, acrescentou: "Mesmo você tendo falhado como mãe, eu não vou falhar como filha. Vamos voltar para casa juntas." Helena levou Maria para a cidade e a apresentou a Cristina. Inicialmente furiosa, Cristina perdoou Maria depois de ouvir sua história. Helena sentiu alívio ao ver suas duas mães finalmente se encontrarem. Para garantir o bem-estar de Maria, Helena comprou uma pequena casa para ela no bairro, assegurando que passasse o resto da vida cercada de amor e carinho. Helena continuou morando com Cristina e nunca deixou de ligar para sua mãe, pois foi ela quem a criou e lhe deu uma nova vida. Helena considerava Cristina muito mais do que simplesmente uma mãe, ela era a luz que iluminava sua vida. No âmago do seu coração, Helena reconhecia que tudo o que se tornará devia-se a Cristina, e expressava sua gratidão de forma constante. "Tudo o que sou hoje é graças a você, Cristina, minha querida mãe. Eu te amo." Cristina se alegrava ao ver Helena feliz e Maria de volta em suas vidas. E para vocês que estão acompanhando, o que acharam dessa história tocante? Deixem seus comentários sobre a atitude de Maria. Vocês agiriam como Helena, perdoando uma mãe que os abandonou? Compartilhem suas opiniões. Agradeço sinceramente por assistirem, e tenho certeza de que algum dos vídeos sugeridos na sua tela também será do seu agrado.